Vamos começar lembrando o que é que nós já vimos da última vez, por amor daqueles que não estiveram aqui e também para a gente manter o contexto. O apóstolo João escreveu essa carta a crentes que estavam sendo assediados por falsos mestres que traziam uma doutrina perigosa e destrutiva para o cristianismo. Esses mestres diziam que Cristo não tinha um corpo humano real, que Cristo era apenas uma aparência, um fantasma, como um holograma, uma projeção, e que os pecados que nós cometemos, eles não têm nenhuma influência no que diz respeito à nossa salvação, porque os pecados estão relacionados com o mundo físico e para Deus só interessa o que é espiritual. Consequentemente, também, nós não precisamos nos preocupar com as necessidades materiais dos nossos irmãos, já que o corpo, na perspectiva desses mestres, era visto como uma coisa inferior ao espírito. Essa visão é chamada de dualismo e ela predominava no mundo greco-romano na época em que essa carta foi escrita. O mundo era dividido em dois compartimentos: o andar de cima, onde era o mundo das ideias, da verdade, do idealismo, da pureza e da perfeição, e o andar de baixo, que era um reflexo pobre daquilo que era o ideal. O corpo, sendo físico, era considerado então inferior à alma, enquanto que na visão bíblica, corpo e alma têm exatamente o mesmo valor. Cristo morreu para salvar não somente nosso espírito, mas para redimir nosso corpo, por isso que nós esperamos a ressurreição. Então, a doutrina desses mestres trazia um perigo muito grande para as principais doutrinas do cristianismo. Eles diziam também que para que nós sejamos salvos era necessário que nós tivéssemos acesso a um conhecimento secreto que Deus havia revelado não através de Jesus e não através dos apóstolos, mas a esses mestres, que é característico de toda seita. Toda seita se apresenta como tendo a revelação final de Deus para a igreja dos últimos dias e reivindica então exclusividade, enquanto que o cristianismo diz que a revelação de Deus é aberta, o conhecimento é público, tanto é que nós temos um livro onde isso está registrado, que é a Bíblia, a palavra de Deus. João combate as ideias dos falsos mestres através de três testes que ele coloca na carta. Primeiro, teste doutrinário. Ele diz que quem nega que Jesus veio em carne não é de Deus e não conhece a Deus. Depois, o teste moral. Quem diz que conhece a Deus, mas não guarda os mandamentos de Deus, é mentiroso e nele não está a verdade. E depois, o teste social, o teste do amor. Quem diz que ama a Deus, mas não ama seu irmão, e amar significa cuidar das necessidades físicas, materiais do seu irmão, esse também não é de Deus. Esses três testes serviriam para os cristãos identificarem os falsos mestres e também para se examinar, para saber se eles estavam na verdade, se eles estavam naquilo que Deus havia ensinado e revelado. Hoje nós veremos o apóstolo João tratando de, pelo menos mais duas vezes, de dois testes, que é o teste doutrinário, ele vai falar sobre isso, o teste moral e o teste social, que em sequência é o teste doutrinário que ele tinha apresentado antes. Nós vamos dividir nosso texto, que nós acabamos de ler, em quatro partes. E a primeira dela nós poderíamos dizer, João começa o teste moral dizendo como é que eu posso saber que Jesus é o meu advogado, capítulo 2, de 1 a 6. Você pergunta qual é a importância dessa questão. Quando a gente lê o capítulo 2, o início do capítulo 2, a gente percebe a importância do que João está dizendo aqui. João começa dizendo: filhinhos, estas coisas os escrevo para que não pequeis. Todavia, se alguém pecar, temos advogado junto ao Pai, Jesus Cristo justo. E ele é a propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos próprios, mas ainda pelos do mundo inteiro. João tinha dito no verso 10, no verso anterior, que se dissermos que não temos cometido pecado, fazemos de Deus mentiroso e sua palavra não está em nós. Alguém poderia ler o que João está dizendo e tirar a impressão de que João está dizendo que nós podemos viver uma vida em pecado. E que já que Cristo perdoa, já que Deus nos perdoa em Cristo, pecado é uma coisa irrelevante. Então ele começa o capítulo 2 dizendo: não se engane, essas coisas eu escrevi não para que vocês tivessem ou se sentissem à vontade para pecar, mas eu escrevi essas coisas para que vocês não pequem.
Em outras palavras, a Bíblia, não só a carta de João, mas toda a Bíblia foi escrita para que nós não pequemos. Às vezes as pessoas usam o exemplo de Davi, que pecou, para dizer, olha, se Davi pecou e era amigo de Deus, eu também posso pecar. O exemplo de Moisés, que desobedeceu a Deus, ferindo a rocha quando era para falar na rocha, e outros homens de Deus cujas vidas foram maculadas pelo pecado, estão na Bíblia. Mas esses exemplos não estão lá para dar a você segurança quando você peca. Na verdade, estão lá para que vocês não pequem. A Bíblia foi escrita para nos dar orientações para que nós não pequemos. Filhinhos, estas coisas vos escrevo para que vocês não pequem. Esse é o alvo de Deus, esse é o propósito de Deus para nós, que nós vivamos uma vida onde o pecado não é necessário, onde o pecado não seja comum, normal, como a ilustração que eu usei aqui para as crianças. Se o pecado acontecer, ele deve ser um acidente. Tanto é que João diz em seguida, se todavia alguém pecar, ele não disse quando alguém pecar, ele está dizendo se, ou seja, é possível você viver uma vida nesse mundo em que o pecado não seja alguma coisa que aconteça todo dia. Eu sempre estranhei, e vocês também, aquelas orações onde as pessoas dizem, Senhor Deus, me perdoa a multidão dos meus pecados, perdoa porque eu peco por pensamentos, palavras e obras a cada segundo. Tem alguma coisa errada aí. Cristo não veio morrer na cruz para que eu vivesse uma vida onde o pecado acontece todo minuto, toda hora, em pensamentos, palavras e obras. Essas coisas os escrevo para que não pequeis. Se alguém pecar, pecado é acidente na vida do crente. Deveria ser acidente na vida do crente. Se alguém pecar, João diz, nós temos quem nos defenda diante de Deus. Porque o pecado provoca a ira de Deus, uma vez que o nosso Deus ele é santo, justo e reto, e ele não pode deixar o pecado passar em branco. Então, nós teríamos que ser destruídos pela ira de Deus a cada pecado que nós cometemos. Isso não acontece porque nós temos um defensor, como é dito aqui no final do verso primeiro. Se alguém pecar, temos um advogado junto ao Pai, Jesus Cristo, o Justo. Se alguém pecar, nós temos um advogado junto ao Pai. A palavra advogado aqui é a palavra parácletos, que é traduzida no Evangelho de João como sendo consolador. Jesus, quando diz assim, eu vou mandar um outro consolador, ele usa a palavra parácletos, que significa literalmente alguém que é chamado para estar ao lado de outro, para apoio, companheirismo, consolo. E é isso que Jesus Cristo faz. Ele é o nosso parácletos diante de Deus. Ele se chega ao Pai e nos defende, dizendo, Augustus de fato pecou, mas eu morri por ele. Aqui estão as chagas nas minhas mãos, que provam o sofrimento que eu passei pelo pecado de Augustus. Portanto, Pai, perdoa-o, não o castiga como ele merece. É isso que acontece no céu cada vez que um crente peca. Cristo se apresenta como advogado dele diante do Pai. E a intercessão de Cristo é eficaz pelos seguintes motivos que João coloca aqui. Primeiro, ele é o justo. Nós temos um advogado junto ao Pai, Jesus Cristo, o justo. O justo é uma expressão que você vai encontrar no Antigo Testamento e mesmo em outros livros do Novo, para designar o Messias, aquele, o justo rei, que seria enviado por Deus para governar o mundo no tempo certo. Jesus Cristo é o justo, ele é o Messias, ele é aquele em que se cumpre a promessa que Deus fez a Abraão, em ti serão benditas todas as nações da terra, e no teu descendente as nações serão perdoadas, serão recebidas. Então, ele é o justo, o cumprimento das promessas. Segundo lugar, a intercessão dele é eficaz porque ele é a propiciação pelos nossos pecados. Essa palavra propiciação é uma palavra que é tirada do Antigo Testamento. No Antigo Testamento, você tinha o tabernáculo, que Deus mandou que Moisés fizesse, e na parte mais interior tinha uma arca, uma caixa coberta de ouro, e tinha uma tampa que era chamada de propiciatório. Nessa tampa havia dois anjos cujas asas se tocavam no meio. E essa arca, ela
guardava as tábuas da lei e era colocada na parte mais interior da tenda, onde ninguém podia entrar, a não ser o sumo sacerdote, uma vez por ano, levando sangue de cordeiro, que ele derramava sobre aquela tampa no dia da expiação, ou Yom Kippur, que acontecia uma vez por ano. Todo o povo ficava reunido fora do tabernáculo, ao redor do tabernáculo. O sumo sacerdote sacrificava o animal, entrava com sangue nas mãos e derramava aquele sangue em cima do propiciatório, daquela tampa. Essa palavra, propiciatório, é a mesma palavra que João está usando aqui. Ele é a propiciação pelos nossos pecados. Em vez de nós levarmos sangue de animal e derramar sobre uma arca, nós confiamos no sangue que foi derramado na cruz do Calvário há 2000 anos atrás, quando Deus ofereceu definitivamente a propiciação pelos nossos pecados no sangue do seu Filho. Cristo é aquele que, por assim dizer, tampa o pecado. Porque o que é que tem dentro da lei, dentro da arca? A lei que nos condena, mas agora ela está coberta com o sangue de Cristo. Ele é o pagamento pelos nossos pecados. Aquilo que a lei condena, o sangue de Cristo purifica. Por isso que é importante você saber se Cristo é o seu advogado. Porque se você pecar, a ira de Deus está sobre você, porque Deus é santo, justo e verdadeiro. Você precisa saber se você tem Cristo lhe defendendo, porque isso vai garantir a você a vida eterna. Caso contrário, você vai ter que pagar com a sua vida eternamente no inferno toda a culpa contra Deus. O sacrifício de Cristo, a intercessão dele, é eficiente em terceiro lugar. Primeiro, porque ele é o justo. Segundo, porque é a propiciação pelos nossos pecados. Por isso, ele pode interceder e obter perdão de Deus em nosso favor. E terceiro, porque a propiciação que ele fez é tão poderosa que se o mundo inteiro tivesse sido chamado por Deus, haveria perdão no sangue de Cristo, como ele diz aqui, que ele é a propiciação não somente pelos nossos pecados, mas pelos do mundo inteiro. Não significa que o mundo inteiro vai ser salvo, significa que há poder suficiente no sangue de Cristo para que se o mundo inteiro se arrependesse e cresse, seria perdoado. Ou como nós dizemos na teologia reformada, o sangue, a morte de Cristo, ela é suficiente para salvar o mundo, mas eficiente apenas para os que creem, apenas para aqueles que são de Deus, porque nem todos serão alcançados pelos benefícios do que Cristo fez na cruz do Calvário. E aí vem a pergunta: como é que você sabe que você é um deles? Como é que eu sei que Cristo intercede por mim quando o pecado vem na minha vida e eu me arrependo e peço perdão a Deus? João responde dizendo aqui no verso 3 em diante, como é que nós sabemos que Cristo de fato é aquele que Cristo intercede por mim. Ele traz algumas consequências do que ele acabou de ler a partir do verso 3. Veja só, a partir do verso 3. Nós sabemos que o temos conhecido por isso. Entendeu? Depois dele fazer a exposição de que se pecar, nós temos um advogado dentre nós, a pergunta é: como é que eu sei que ele intercede por mim? Resposta: nós sabemos que o temos conhecido, ou seja, que ele é o meu advogado e que eu sou defendido por ele, se guardamos os seus mandamentos. É assim que eu sei que Cristo é o meu advogado e que ele intercede por mim lá no céu. Eu não estou vendo ele fazendo isso. Eu não estou vendo Cristo intercedendo por mim, mas como é que eu sei aqui na terra que ele está fazendo isso por mim? Se eu guardo os mandamentos dele. Se eu ando nos caminhos de Cristo. Se eu vivo de acordo com aquilo que ele ensinou, especialmente o mandamento do amor, que foi o mandamento mais destacado pelo Senhor Jesus, de acordo com o evangelho que João escreveu. Daí, algumas consequências acontecem que João coloca como um teste, não só para a igreja, mas para conhecer também os falsos mestres. Aquele que diz, estou no verso 4, eu o conheço e não guardo os seus mandamentos, é mentiroso e nele não está a verdade. Se você diz que você conhece a Cristo e que Cristo é o seu advogado diante do Pai,
e que você está salvo porque Cristo morreu por você, mas você não anda nos mandamentos de Cristo, você é mentiroso. E a verdade não está em você. E como consequência, você vai sofrer a penalidade dos seus pecados, porque Cristo não está advogando em seu favor. Se tivesse advogando em seu favor, você estaria andando nos mandamentos dele. Mas como você não anda, que vem a segunda consequência. Aquele que diz que guarda a sua palavra, aquele, entretanto, verso 5, que guarda a sua palavra, nele verdadeiramente tem sido aperfeiçoado o amor de Deus. Nisto nós sabemos que estamos em Cristo. Se você guarda a palavra de Cristo, João diz aqui, verdadeiramente em você tem sido aperfeiçoado o amor de Deus. O amor de Deus, Deus em seu amor, pretendeu desde a fundação do mundo, antes da fundação do mundo, tirar um povo de entre a humanidade perdida e caída para ser um povo para ele, para ser um povo que o adorasse. E nisso está o amor de Deus, que mandou seu filho como propiciação para resgatar esse povo. Se você anda nos caminhos de Cristo, se você obedece a Deus, esse plano amoroso de Deus verdadeiramente tem sido aperfeiçoado na sua vida. Ou usando as palavras de João, se guardamos os mandamentos dele, em nós o amor dele tem sido aperfeiçoado. Quer dizer, o amor de Deus alcançou o seu cumprimento, a sua plenitude, a sua finalidade. A finalidade de Deus é que nós vivamos uma vida de acordo com sua vontade. Se pecar, nós temos um advogado junto ao Pai. É nisso que está o amor de Deus. Não está em bens materiais, embora ele possa fazer isso, prosperidade financeira, embora ele possa fazer isso, mas a expressão maior do amor de Deus é quando ele resgata pecadores como você e como eu, por causa da intercessão do seu Filho Jesus Cristo, que é o pagamento pelos nossos pecados. E nisso você sabe que você é de Deus, e em você o amor de Deus tem sido aperfeiçoado. Eu estou seguindo o raciocínio de João. O raciocínio de João é como uma espiral crescente, não é? Um pensamento vai puxando o outro e ele vai expandindo, e não é linear como o apóstolo Paulo, mas vocês vão ver que ele sempre está voltando ao mesmo assunto, entrando por um... Ele pega um gancho e começa um outro assunto, você pensa que está fora, mas não está, e vai crescendo, e é uma maneira muito boa de aprendizado, e é um estilo próprio. Ele termina dizendo, no verso 6, um chamado à coerência para os cristãos. Aquele que diz que permanece nele... É isso que todo cristão diz, não é verdade? Eu estou em Cristo, Cristo é o meu Salvador. Aquele que diz que permanece nele, esse também deve andar como ele andou. Como é que Cristo andou aqui nesse mundo? Uma vez ele disse, minha comida e minha bebida consistem em fazer a vontade de meu Pai que está nos céus. Se você diz que conhece a Jesus e que Jesus é o seu advogado diante de Deus, você deve andar como ele andou. Se você professa ser cristão, se você diz que conhece a Deus, que você crê no Evangelho, mas você anda fora dos caminhos de Deus, não se engane. Você está iludindo só a você mesmo. A sua declaração é mentirosa, ela não é verdadeira. Por isso que eu disse que estes são testes que João coloca para que nós nos examinemos e nós examinemos os falsos mestres. Toda vez que vier uma doutrina, um pastor, uma igreja, um movimento que de alguma maneira diga que você pode ser crente e ainda assim viver no pecado, não é de Deus. Estas coisas vos escrevo para que não pequeis. Se alguém se apresenta como evangélico, como pastor e dá a você a liberdade de você continuar na fornicação, na imoralidade, na pornografia, na impureza, na desonestidade, ele não é de Deus. Porque se fosse de Deus, ele diria que você deve andar como Cristo andou. E se pecar, você tem um advogado junto ao Pai, Jesus Cristo, o justo. Já que João falou, agora vamos para a segunda parte. Já que João falou em mandamento de Cristo, agora ele explica que mandamento ele tem em mente, que é o mandamento do amor, que está do verso 7 até o verso 11, e aqui introduzindo pela primeira vez o teste social. Ele passa para os seus ouvintes o mandamento do amor, verso 7 e 8. Amados, não vos escrevo mandamento novo,
senão o mandamento antigo, o qual desde o princípio tiveste. Veja a ligação. Ele tinha dito, quem conhece a Cristo, anda no mandamento de Cristo. E que mandamento é esse? Aí ele vai explicar agora, que mandamento é esse? Eu não escrevo um mandamento novo, senão um mandamento antigo, que desde o princípio tivestes. E este mandamento antigo é a palavra que ouvistes. Todavia vos escrevo um novo mandamento, aquilo que é verdadeiro nele e em vós, porque as trevas se vão dissipando e a verdadeira luz já brilha. O mandamento aqui é o mandamento do amar, de nos amarmos uns aos outros, de amar o irmão. João diz que isso que ele está escrevendo não é uma coisa nova, não é novidade, porque eles já sabiam isso desde o princípio. O amor ao próximo faz parte da pregação do Evangelho. Então, quando os leitores de João ouviram o Evangelho pela primeira vez, eles também ouviram isso, que aquele que ama a Deus e que foi salvo pela graça de Deus, ele ama seu irmão também. Então, não é nada novo que João está dizendo, é um mandamento antigo que eles ouviram desde o princípio, quer dizer, desde o princípio da evangelização deles, desde o início da pregação do Evangelho entre eles. Mas há um sentido em que esse mandamento, ele é novo, João diz no verso 8, todavia vos escrevo um novo mandamento, aquilo que é verdadeiro nele em vós, porque as trevas se vão dissipando e a verdadeira luz já brilha. O mandamento do amor em Cristo, ele se torna novo, porque ganhou a sua expressão maior. Quando Cristo deu sua vida na cruz por nós, ali ele ilustrou o que é que significa amar ao próximo. Significa você amá-lo a ponto de dar a sua vida por ele. Então, em Cristo, esse mandamento ganhou uma nova dimensão. A treva passou e a luz chegou. A vinda de Cristo iluminou o nosso entendimento, iluminou esse mandamento, dando essa nova dimensão. Agora eu sei o que é que significa amar. Amar significa não dizer, eu te amo, meu irmão, mas significa você meter a mão no bolso, você passar o zelo, você ir na casa do irmão, você visitar o irmão, você cuidar do seu irmão nas suas necessidades. Por que que João enfatiza isso? Porque os falsos mestres estavam dizendo que as coisas do corpo, as coisas materiais são irrelevantes diante de Deus, que Deus só se preocupa com o espírito. E vocês certamente conhecem pregadores, pastores e linhas teológicas que tendem a enfatizar apenas o espírito, que é espiritual, e negligenciam o corpo, o cuidado com o corpo, a preservação do corpo, a santidade do corpo, a santidade do corpo. O pessoal esquece isso. Mas Deus, quando nos criou, ele nos criou completos. Ele primeiro fez o físico e soprou o espiritual através do sopro da sua boca. Então, nós somos uma unidade, não tem como separar corpo e espírito. Cristo morreu para salvar os dois. Portanto, o corpo é importante. Se o meu irmão está passando necessidade, eu preciso cuidar dele, eu preciso ajudá-lo também materialmente, se essa a circunstância requerer. Duas implicações desse mandamento antigo e novo, que é do amar ao próximo. Primeira consequência no verso 9. Aquele que diz que está na luz, ou seja, aquele que diz, eu conheço a Deus, fui salvo por Cristo, conheço a verdade. Aquele que diz estar na luz e odeia seu irmão, até agora está nas trevas. Odiar o irmão aqui no contexto não é você desejar matá-lo, embora inclua isso, mas significa indiferença. Você não está nem aí. Você diz assim, eu não amo nem odeio. Odeia, porque a falta de amor, o oposto do amor aqui, não é o ódio no sentido de desejar o mal de alguém, mas é simplesmente indiferença. Aquele que diz que está na luz, mas odeia seu irmão, ou seja, não é que eu não tenho raiva dele, ele nunca me fez nada de mal, mas eu simplesmente não me interessa, eu não me comovo, não me preocupo se ele está passando necessidade, está passando fome, está doente, está precisando de ajuda, eu não estou nem aí. Então, se alguém diz que ama a Deus, que conhece a Deus, que está na luz, mas tem essa atitude que João caracteriza como ódio, até agora está nas trevas. Não está na luz do Evangelho, está se enganando, ele está em trevas. Mas
Verso 10, eu disse que eram duas consequências, né? Aquele que diz está na luz e odeia seu irmão, até agora está nas trevas. Ele repete isso no verso 11. Aquele que odeia seu irmão está nas trevas, anda nas trevas, não sabe para onde vai, porque as trevas lhe cegaram os olhos. Trevas aqui é a ignorância a respeito de Deus. É o desconhecimento, é a falta de conhecimento verdadeiro daquele que é luz, que é Jesus Cristo. A autoilusão religiosa é muito forte, meus irmãos. Tem gente que pensa que está salvo, tem gente que pensa que é cristão. Ele não consegue fazer uma análise da vida dele, ele não consegue perceber onde ele está, exatamente porque as trevas cegaram os seus olhos. Um dos efeitos, dos piores efeitos do pecado, é o que a gente chama pecado, é o efeito noutético. O pecado não somente nos abala moralmente, mas ele afeta a nossa capacidade de conhecer, de pensar, ele afeta a nossa consciência, nossa capacidade de autoanálise. Então é possível alguém pensar que é crente quando ele não é. Por isso que a Bíblia está cheia de testes objetivos e externos para saber se uma pessoa é de Deus ou não. Se você diz que ama, está na luz, mas odeia seu irmão, na verdade, até agora você está em trevas. O teste é esse. Uma das provas que você é cristão, uma das provas que você é um crente verdadeiro, é que você está disposto a se sacrificar pelos seus irmãos em Cristo. Está disposto a ajudá-los a renunciar alguma coisa, exatamente como Cristo fez, tornando esse mandamento novo. Agora, a outra consequência no verso 10. Aquele que ama seu irmão permanece na luz. E nele não há tropeço. Isso que significa que ele não serve de tropeço para outras pessoas. Que é o que acontece quando alguém declaradamente cristão é completamente indiferente às necessidades dos outros. Ou detesta os outros. Ele se torna um tropeço. As pessoas dizem, essa pessoa diz que é crente, essa pessoa diz que é evangélico, essa pessoa diz que conhece a Deus, mas eu só vejo ele xingando os outros, criticando, cheio de desconfiança, não ajuda ninguém, é avarento, nunca abriu o bolso, a bolsa para ajudar alguma pessoa. Então, quem diz que está na luz, mas odeia seu irmão, ele está mentindo e está em trevas. Mas quem ama a seu irmão, nele não há tropeço. A pessoa vai olhar para você e vai dizer, de fato, essa pessoa é crente. Olha o amor que ela tem. Ela ama as pessoas. Ela se dá pelas pessoas. Nesse sentido, as nossas obras falam mais alto do que as nossas palavras. Falam mais alto do que as nossas palavras. João termina o teste aqui. E é um teste pesado, não é verdade? Se a gente se submeter a isso aqui, a gente vai dizer, meu Deus, quem é que vai sobrar de crente aqui, não é? João sabe que ele colocou, não injusto, porque injusto ele não é, mas João sabe que o padrão de Deus é um padrão elevado. Então, o que ele faz agora, na terceira parte do que eu li, é encorajar os seus leitores como se dissessem assim, mas quanto a vocês, eu sei que vocês não estão em trevas. Eu estou escrevendo essas coisas por causa dos falsos mestres, mas eu estou confiante que não é o caso de vocês. Por isso ele diz, filhinhos, eu vos escrevo, porque os vossos pecados são perdoados por causa do seu nome. Pais, eu vos escrevo, porque conheceis aquele que existe desde o princípio. Jovens, eu vos escrevo, porque tendes vencido o maligno, e assim por diante. Ele encoraja os seus leitores. A primeira pergunta que a gente faz quando a gente lê esse encorajamento é, a quem ele se refere? Quem são os filhinhos, pais e jovens? A primeira tendência é pensar que são faixas etárias, não é. Não é faixa etária, porque o que João diz aqui de cada um desses grupos é verdade a respeito de qualquer pessoa que seja crente. Então, não é faixa etária. Outros acham que é amadurecimento espiritual, os filhinhos sendo novo convertido e os pais, os já mais maduros espiritualmente. Mesmo argumento, o que João diz aqui cabe em qualquer época da sua vida. A melhor explicação é que filhinhos, pais e jovens está se referindo aos crentes, a todos os crentes. E João está destacando um aspecto específico de sermos cristãos em cada uma dessas situações. Então, quando ele diz assim, filhinhos, ele está se referindo a nós como aqueles que foram feitos filhos de Deus mediante o sangue de Jesus.
Quando ele se refere a nós como pais, ele está dizendo que nós vamos, como o pai faz com seu filho, transmitir esse conhecimento para as próximas gerações. Quando ele fala jovens, se refere a todos nós. Somos ousados, corajosos, em nome de Jesus. Então, tudo que é dito aqui se refere aos crentes em toda, qualquer situação e em cada época da vida. Se não, vejamos. Ele diz, primeiro, eu vos escrevo porque... verso 12, filhinhos, vos escrevo porque os vossos pecados são perdoados por causa do seu nome. Isso é verdade para todos os crentes de todas as épocas, toda faixa etária e todo nível de amadurecimento espiritual. Eu estou escrevendo para vocês, diz João, porque os pecados de vocês foram perdoados. E vocês não estão mais andando em trevas a ponto de odiar seu irmão. Seus pecados foram perdoados e vocês foram feitos filhos de Deus. Aí ele continua, pais... vocês que vão transmitir esse conhecimento para as próximas gerações, eu escrevo porque vocês conhecem aquele que é desde o princípio. Isso é verdade a respeito de todo crente, jovem, adulto, idoso, ele conhece aquele que é desde o princípio, que é Jesus Cristo, e vai transmitir esse conhecimento para outras pessoas. Jovens, estou no verso 13, eu vos escrevo porque tendes vencido o maligno, vencemos o maligno em Cristo. Fomos libertos da condenação que Satanás procura nos trazer, do domínio de Satanás, da opressão de Satanás, e isso é verdade de todo crente verdadeiro. E nesse sentido, porque vencemos o diabo, nós somos como jovens fortes e prontos para a guerra. Preciso evitar fazer isso porque dá meme, não é? Preciso parar. Dá meme. Jovens, vocês venceram o maligno. E ele continua, filhinhos, eu vos escrevi... porque conheceis o Pai de quem vocês se tornaram filhos mediante o sangue de Jesus. Vocês conhecem a Deus. Continuando, pais, eu vos escrevi, porque vocês conhecem aquele que existe desde o princípio. Ele está repetindo, jovens, eu vos escrevo, porque sois fortes, a palavra de Deus permanece em vós, e vocês venceram o maligno. Que coisas maravilhosas. Fomos perdoados, conhecemos a Deus, vencemos o diabo, e a verdade de Deus permanece em nós. Isso é verdade de todo crente verdadeiro. Isso é o que acontece, é o que pode ser dito de todo crente verdadeiro. Com essas palavras, João está dizendo à sua audiência, vocês não são aqueles que eu estou mirando. Eu estou mirando nos falsos mestres e eu estou mirando nos crentes falsos. Eu sei que vocês são crentes verdadeiros. É por isso que eu escrevo e é por isso que eu escrevi para vocês, para assegurar vocês a respeito da vida eterna e do perdão de pecados. Gente, que coisa maravilhosa, não é? É assim que a Bíblia funciona, é assim que o Evangelho funciona. Por um lado, Deus vem e nos coloca numa posição em que nós só podemos dizer, Deus, tenha misericórdia, eu sou um pecador, eu estou perdido. Se o Senhor for me julgar agora, eu serei lançado no inferno, eu não mereço nada senão a tua ira. E a lei de Deus serve para isso. Esses testes têm como objetivo mostrar que você é de fato um pecador. Para em seguida, João... chegar com a graça e dizer, o sangue de Jesus nos purifica de todo o pecado. Temos um advogado junto ao Pai, que é Jesus Cristo o justo. Se tão somente você crer nele, que ele veio em carne e que ele é o Filho de Deus e que morreu na cruz por nós. Esse é o Evangelho de Cristo. E João termina aqui retomando o teste moral. Retomando o teste moral que vai do verso 15 até o verso 17. A relação, o link, é fácil de estabelecer. Ele tinha dito que o mandamento de Cristo é o amor e que nós devemos amar o nosso irmão. Mas tem uma coisa que nós não devemos amar, o mundo. Nós amamos os irmãos, mas não amamos o mundo. Então a próxima sessão é ligada pelo conceito de amar. Só que dessa vez, negativamente, João está dizendo, o verdadeiro crente, ele ama seu irmão, mas ele não ama o mundo. Vamos ler o texto mais uma vez, verso 15, não ameis o mundo nem as coisas que há no mundo. Se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele. Tudo que há no mundo, a concupiscência da carne, concupiscência dos olhos, soberba da vida, não procede do Pai, mas procede do mundo. Ora, o mundo passa bem como a sua concupiscência, aquele, porém, que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Primeiro mandamento dele, ele diz assim, queridos, não amem o mundo e nem as coisas que há no mundo. Mundo aqui não é a criação.
João usa a palavra cosmos, mundo, em vários sentidos na sua literatura, tanto no Evangelho como nas três cartas e no livro de Apocalipse, que é a literatura joanina que nós temos no Novo Testamento. Mundo aqui não é o mundo criado. Às vezes a gente diz assim, como o mundo é belo, né? A gente está se referindo às árvores, às montanhas, aos rios, ao Grand Canyon, todas as belezas, né, que Deus fez. Ele não está falando disso aqui. Nós podemos amar a criação de Deus, a curtir a criação de Deus, sair de motocicleta com os amigos para passear e ver as belezas naturais. Isso nós podemos fazer e é um reconhecimento da variedade, riqueza, poder e graça, sabedoria e criatividade do nosso Deus. Mundo também aqui não é a humanidade, porque às vezes esse termo é usado. Deus amou o mundo de tal maneira. Ali se refere à humanidade, se refere às pessoas. João não está falando aqui, não ameis o mundo, a humanidade, as pessoas. Mundo aqui se refere à maneira de viver das pessoas que andam em trevas e que não conhecem a Deus. Existe uma cultura que é formada a partir da ignorância de Deus. Sociedades inteiras, maneira de ver o mundo, cosmovisões se formam a partir de pessoas que não conhecem a Deus e que têm seus próprios deuses e seus próprios referenciais. Então, essa é a maneira de viver. Mundo aqui é essa maneira de viver das pessoas que não conhecem a Deus. Seus costumes, suas práticas, a maneira como eles têm lazer, a maneira como gastam dinheiro, a maneira como eles usam sexo e assim por diante. Existe toda uma cultura feita a partir do desconhecimento de Deus. É isso que é mundo. João diz, não amem o mundo, ou seja, não vivam como os descrentes vivem. Não gostem das coisas que eles gostam. Não apreciem, não aprovem a maneira deles viverem. O mundo e o que nele há. E ele dá várias razões para isso. Primeira razão, se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele. São duas coisas exclusivas. Ou você ama o mundo, ou você ama ao Pai. Ou você ama o Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que o mandou para nos livrar do pecado. Mas você não pode amar as duas coisas ao mesmo tempo. João aqui está refletindo o que Jesus disse lá no Sermão do Monte. Ninguém pode servir a dois senhores. Ou você ama a Deus e as coisas do reino de Deus referente a Deus, ou você ama o mundo, mas você não pode ser um cristão mundano. Infelizmente, durante alguns anos, hoje em dia já passou mais, mas houve uma época em que prevaleceu essa ideia do crente carnal. O que seria um crente carnal? Seria uma pessoa que é crente, ela está salva, ela vai para o céu, mas porque ela vive praticando o pecado, porque ela vive no mundo, ela vai entrar no céu sem galardão nenhum. Ela até diz assim, eu não quero recompensa nenhuma de Deus, eu não quero galardão nenhum, eu quero só entrar no céu. Eu sou crente, vou para a igreja, dou meu dízimo, mas durante a semana eu estou vivendo minha vida, eu só quero entrar no céu. Bad news, não existe isso. Ou você ama a Deus, ou você ama o mundo. São amores exclusivos. Já ouviu falar de amores que excluem um ao outro? O amor, ele tem essa capacidade de, quando você ama a coisa certa, você expulsa a coisa errada. Não amem o mundo, porque se você amar o mundo, o amor de Deus não está em você. Nem significa que você não é amado de Deus. Porque se você fosse, se Deus lhe amasse, Deus tivesse lhe chamado e lhe perdoado, você não amaria o mundo, ou você não tem o amor de Deus. Essa é uma das características do Evangelho de João. Ele, às vezes, coloca um termo ambíguo. A ambiguidade enriquece o sentido. Quando ele fala o amor de Deus, significa o amor que Deus tem por mim ou o amor que eu tenho a Deus. Não é isso? Quando fala assim, o amor de Deus não está em você. O que é que isso significa? O amor de Deus não está em mim. Significa que o amor que Deus me tem não está em mim, não existe. Ou o amor que eu devo ter a Deus também não existe. Às vezes a gente não sabe o que é que João está dizendo, exatamente por isso. É uma ambiguidade da língua grega, porque a ambiguidade ela agrega mais sentidos. Então, quando ele diz, se você ama o mundo, o amor do Pai não está em você, significa que o amor de Deus não está em você, ou seja, você não é amado de Deus, porque se você fosse amado por Deus, você não amaria o mundo. E significa também que o amor a Deus não está em você, porque você ama o mundo. Os dois sentidos estão aqui.
e eles excluem o amor ao mundo. Então, a primeira razão para você não amar o mundo é que, se você amar o mundo, o amor de Deus não está em você. Segunda razão, que tudo o que existe no mundo não procede de Deus. Ele enumera três coisas. Tudo que há no mundo, verso 16, aí ele diz, a concupiscência da carne, eu fiz até uma listinha aqui para poder descrever isso aqui melhor, a concupiscência da carne significa... Eita, onde é que está, meu pai? Samuel não roubou meu sermão dessa vez. Concupiscência da carne. A palavra concupiscência é uma palavra neutra no grego, que significa simplesmente um desejo intenso por uma coisa boa ou uma coisa má. Só que no Novo Testamento, concupiscência sempre tem um conceito negativo, pejorativo. Não ameis o mundo, por quê? Porque as coisas que há no mundo não procedem de Deus. E que coisas são essas? Primeiro, a concupiscência da carne é o que caracteriza a vida no mundo. O que é que isso significa? Desejos imorais, desejos por prazeres físicos ilícitos. Segundo, a concupiscência dos olhos, você querer ter tudo o que você vê, e numa sociedade como essa, afluente e próspera, isso é um pecado muito comum. Enche os olhos da gente, o desejo de ter coisas, especialmente nós imigrantes que viemos de um país onde a situação de vida é bem menor, é bem mais difícil, de repente você chega numa sociedade onde é possível você ter coisas que você nunca sonhou, isso enche os olhos, e você começa a trabalhar e viver para ter, ver o que você... para ter o que você está vendo. Isso se chama concupiscência dos olhos, olhos gulosos que não se satisfazem, querem sempre mais e mais e mais. É assim que os ímpios vivem. Eles cobiçam tudo, eles vivem para satisfazer o desejo dos olhos. O mundo é caracterizado por isso. Terceira coisa, soberba da vida, ostentação dos bens, se gloriar do que você tem, daquilo que você é. O mundo é assim, as pessoas que não conhecem a Deus, elas vivem para ostentação. Ontem nós tivemos um exemplo muito claro disso, quando a gente estava lá num bairro famoso aqui de Orlando, e passava cada carro com capota baixada, e o cara lá, ó, ostentando lá um carro de não sei quantos milhares de dólares lá. A ostentação, a soberba da vida, ter coisa para se mostrar, para impressionar, para que ele ganhe status e reconhecimento diante dos outros. Isso é uma tentação comum a todo mundo, mas particularmente para o imigrante, para nós. Que nos tenta. Essas coisas são uma tentação muito grande. Então, é isso, por isso que você não deve amar o mundo, porque essas coisas não procedem de Deus, elas acabam tomando o lugar de Deus. Eu vou terminar, o estagiário não devia demorar muito, então nós vamos terminar aqui com a terceira razão pela qual você não deveria amar o mundo, está aí no verso 17. Ora, o mundo passa. Carro, casa, dinheiro, viagem, roupa, eletrônica, tudo isso que enche os olhos, tudo isso que... é objeto de desejo, que você se mata para trabalhar e para ter. Tudo isso vai passar, gente. Toda a beleza desse mundo, toda a atração, isso é passageiro. Nós estamos aqui como peregrinos nesse mundo. Nós caminhamos para a verdadeira cidade, caminhamos para o nosso lar, que não é aqui. Nós estamos no mundo, mas nós não somos dele. O mundo passa. Mas, João continua encorajando, aquele, porém, que faz a vontade de Deus... permanece para sempre. Às vezes você tem que fazer a escolha. Ter tudo que esse mundo oferece, morreu, acabou, inferno e trevas. Ou renunciar aquilo que é ilícito, viver uma vida frugal, simples, diante de Deus, mas viver eternamente com Ele. Eu, diante de uma escolha como essa, eu não tenho dúvida do que é que eu quero. E eu peço a Deus a graça de permanecer para sempre, viver no novo céu e na nova terra, onde habita a justiça, com Cristo e todo o seu povo, para todo sempre. Essa é a escolha que João quer que os seus leitores façam e que Deus nos chama para fazer. Eu quero terminar, queridos, com algumas aplicações aqui para nós, disso que nós tentamos dizer aqui. O que é que João queria que seus leitores aprendessem? O que é que ele queria com isso? Primeiro, que ao contrário do ensino dos falsos mestres, o pecado é sério, o pecado é importante.
O pecado faz diferença e afeta nosso relacionamento com Deus. E que o alvo de Deus é que nós não vivamos uma vida em pecado. Pecado tem que ser um acidente na vida do crente. Outra coisa que João quer que seus leitores saibam é que se eles vierem a pecar, Cristo nos defende eficazmente diante do Pai. E é por isso que nós não somos destruídos. Por isso que nós podemos todo dia de novo chegar perto e dizer: Senhor, me perdoa. Senhor, tenha misericórdia de mim. João também quer que seus leitores saibam que, ao contrário do que os falsos mestres estavam ensinando, as necessidades físicas de nossos irmãos são importantes e fazem parte de ser crente, ajudarmos essas pessoas no que elas precisam. E João também quer que os seus leitores saibam, ao contrário do que os falsos mestres ensinam, que nós não devíamos amar o mundo e que existe um antagonismo intransponível entre o amor ao mundo e o amor a Deus. Uma palavrinha para você que caiu em pecado. Talvez você esteja aqui nessa manhã, mas você está em pecado. A sua consciência está dizendo para você isso. O Espírito de Deus falou ao seu coração e você sabe que você pecou. Eu quero dizer para você que se há de fato arrependimento, Jesus Cristo é o seu advogado. Ele intercede por você. Chegue-se diante de Deus com humildade, confissão e arrependimento, e o sangue de Jesus vai purificar você de toda iniquidade. Uma palavrinha aqui para você que talvez aprendeu errado, um evangelho errado, e você tem usado o evangelho como desculpa para viver uma vida no pecado. Hoje eu quero que você saiba a verdade. Essas coisas foram escritas para que você não peque, não para que você viva uma vida no pecado, se desculpando, dizendo: Deus é bom, Deus perdoa, Davi pecou, eu também quero pecar. Se você está nessa situação, aprenda o evangelho verdadeiro nessa manhã. O evangelho veio, Cristo veio, para que você não peque. Talvez esteja alguém aqui nessa manhã que tem uma mágoa, um rancor, uma indiferença para com algum irmão. Pode ser na sua família, pode ser na igreja, pode ser no relacionamento. Isso pode acontecer e nós podemos pedir perdão a Deus e Deus nos cura. Reconciliação, entretanto, pode ser necessário. E eu queria que você examinasse seu coração, se você pode dizer que ama de fato a Deus e que em você não há tropeço, que você não odeia ninguém. Se na sua cabeça vier um nome, comece orando por essa pessoa e na primeira oportunidade procure reconciliação. Às vezes reconciliação é impossível, a pessoa de lá não quer, mas a Bíblia diz: o quanto estiver em vós, tende paz com todos os homens. Então você faz sua parte e deixa o restante na mão de Deus. E por último, talvez haja nessa manhã alguém fascinado, encantado com as coisas desse mundo. E isso acaba virando um ídolo e a razão pela qual você faz todas as coisas. Eu queria que você pensasse em deixar que somente Deus fosse a sua razão e o seu motivo. E que aquele que reina supremo na sua vida é o Senhor Jesus, que não suporta idolatria e concorrência. Ele não vai dividir você com a concupiscência desse mundo, com os desejos desse mundo. Pense nisso e entregue-se completamente de coração, de corpo e de alma ao nosso Salvador. Amém?